Ele disse que a gente ia caçar. Por que não tá aqui? Pra onde ele foi? O que ele tá fazendo lá em cima? Ele tá parado lá. O que será que deu nele? Eloy. Você queria ficar... Não, Steve, mas temos... Poderia... É claro. Tivemos... Eles... Des... Flechas de... Quando... Sim. Quer que eu faça... Oh. É? Vou reunir a... Halo. É bom... Agora. Tem algo realmente preocupando. Vida toda nunca fui além desse vale. Isso vai mudar após a aprovação. 2 dias. E aí eu terei as respostas. 2 dias e aí saberei quem ela foi. E por que eu fui exilada ao nascer. Como se algo pudesse justificar isso. Certo. Hora de reunir as peças para as flechas de fogo. Preciso achar um rebanho. Coração da mãe. Mais 2 dias e eu vou saber como ela... Tanta gente junta no mesmo lugar. Deve ser impossível se sentir sozinho lá. Thank you.